bom dia para você que acompanha o programa Fôlego. Hoje o tema é treino de qualidade. Quantas milhares de vezes você já não ouviu falar esse termo? E aí você se pergunta, o que é isso, meu? Bom, é o tema de hoje, vou explicar o que é. Você faz o treino com algum propósito. Ou você quer ficar mais rápido, ou você quer ficar mais resistente, ou você quer gastar mais calorias, ou aliviar o estresse, enfim. A intensidade tem tudo a ver com isso e o dia que você faz cada treino também. Então, a qualidade vem daí, saber o dia e o objetivo do treino é fundamental. Vou dar um exemplo, vamos pensar num cara que quer melhorar a prova de 10 km dele. Então, a cada 3 ou 4 dias, ele vai encaixar um treino de, por exemplo, 5 a 7 km perto do limiar, perto do ritmo que ele quer fazer a prova de 10. Entre esses treinos, ele vai colocar treinos de tiro, por exemplo, aquele que você passa do limiar e descansa. Para quê? Esse treino de tiro vai fazer ele melhorar a velocidade e cadência de passada. E o outro treino de resistência vai fazer ele aguentar por vários quilômetros na intensidade da prova que ele quer fazer. Serve para todo mundo esse tipo de treino? Não, mas muita gente que quer melhorar numa prova de 10 vai servir. É só encaixar esses treinos. E onde entra o treino fácil aí? Não sei, talvez para o cara que quer desempenho não exista treino fácil para ele, não precisa. Principalmente se ele tiver a semana cheia, ele vai gastar a hora preciosa dele de treino fazendo treino leve? Talvez não precise. O que importa é saber por que você está fazendo, isso que é o importante. Mais um exemplo, vamos pensar num cara que quer perder peso. O mesmo cara que quer melhorar os 10, ele quer perder uns quilinhos. Ah, então tudo bem, então talvez entre esses treinos, a cada 3 ou 4 dias, treino de resistência, entre esses treinos, treino de tiro, e ainda, além disso, um treino leve para ele acrescentar quilômetros e queimar mais calorias. Precisa ver se o cara aguenta toda essa quilometragem e aí depende muito de cada um. Então, não existe treino certo, treino errado, existe a hora certa para fazer cada treino, de acordo com a pessoa que está fazendo e com o objetivo que ela quer. Beleza? Então, resumindo, não existe treino errado, existe o momento certo de fazer cada treino. Pergunta para o seu treinador, quanto mais você souber, mais você vai dar valor a cada gota de suor que cair e você vai ter certeza que você está fazendo algo que está te levando em direção ao seu objetivo. Espero que você tenha gostado de mais esse vídeo. Se tiver algum comentário, dúvida ou tiver uma sugestão para um próximo tema, é só escrever e quem sabe seu tema não vira um vídeo aqui no programa Fôlego. Tem muito pela frente, espera até a próxima quarta-feira, fica ligado aí. Um abraço e até a próxima. Entendi, você quer correr aquela maratona internacional, mas não foi sorteado? Quer estrear em uma grande prova no exterior, mas não sabe falar bem a língua? Tem medo de não se adaptar antes desse grande desafio? Ou quer viajar, mas não está afim de ir sozinho? Ou preferia viajar com uma turma animada de corredores? Você pode solucionar a sua viagem através de um clique. A Câmbio Turismo é a maior operadora de viagens para maratonas e provas internacionais do Brasil, com mais de 50 destinos, entre eles as grandes corridas do planeta. E a partir de agora, para se inscrever para a sua prova internacional, basta acessar o site da Camel e se utilizar da comodidade da compra online. É simples, você entra no www.camelturismo.com.br, escolhe a sua prova preferida e compra pelo próprio site. Depois é só se preparar para correr, porque o resto a Camel resolve para você. Venha correr com a Camel e comece a planejar a sua próxima medalha em apenas um clique. Camel Turismo, correndo pelo mundo.